Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Boa tarde, sejam bem-vindos. Pode chegar mais, que hoje tem vídeo ao vivo aqui no Transporta Brasil. A gente já começa dando as boas-vindas para a nossa galera que está assistindo. Sejam bem-vindos aí, Darcy, Ademir tá com a gente ao vivo. Você aqui no Transporta Brasil, sempre por dentro das novidades do setor de transportes, dos veículos e de tudo que movimenta a vida da gente. Já mandando um salve aí para todos os motoristas, toda a galera que trabalha com transporte, galera que transporta o Brasil de verdade. Um abração para vocês aí nessa tarde de quinta-feira. E hoje a gente vai apresentar o novo Iveco Daily 30-130. Esse aqui é a versão furgão. Salve, salve, o Valdir tá com a gente aqui, Giancarlo, seja bem-vindo também. Eu vou dar uma mostradinha aqui, ó, para vocês verem. É a versão furgão e a gente tá com ele aqui para mostrar para vocês. Já lembrando, ó, que o novo Daily foi apresentado na Fenatran de 2019, a grande novidade aí da Iveco, nesse que já é um campeão de vendas aí entre os veículos leves, né? E o Daily tá com a nova geração aí e a gente vai mostrar de perto para vocês hoje nessa tarde, viu? Salve, João Bosco, Jackson Xavier, o Rodrigo Machado tá com a gente. Salve, salve, Rodrigão. Muito obrigado pela audiência. Salve pra galera, pros amigos do trecho. E quem puder, vamos compartilhar essa live aí para que a gente possa dar um salve para todo mundo. Ó, já tem uma galera querendo participar aqui. Sérgio Guarda, mas pode participar aqui com a gente. E o Jonas também. Muito obrigado, viu? Vamos mostrar aqui de perto para vocês. Vou dar um rolê aqui, ó. Já mostrei a frente, mas para a galera que acabou de chegar, né? Essa é a nova configuração aí do Daily. Tá nessa cor azul. Esse aí é um zero quilômetro, ano 2021, fabricado em Sete Lagoas, Minas Gerais. Vamos lá, vamos mostrar aqui por dentro. Vamos começar aqui pelo furgão, né? Pelo baú. Vou abrir aqui para vocês, ó. Tá aí o acabamento. Olha só, galera, nessa versão aqui, ó, com as ancoragens de carga, o step fica aqui para economizar espaço, né, e facilitar a vida do operador, facilitar a vida da galera. Salve, salve, Diego Parente, seja bem-vindo aqui com a gente, viu? Meu xará, Leonardo Giovanelli, que também está assistindo, Cláudio Vitorino. Galera, quem quiser aí pedir para mostrar alguma coisa, é só falar, que tiver alguma pergunta, é só fazer aqui que a gente vai tentando responder ao vivo para vocês, viu? Olha só, tá aqui a traseira dela. O compartimento de carga tem essa porta traseira, que já é a tradição, né, do Daily. Olha só, tem essa abertura em 270 graus. Para facilitar na operação, né, a hora que você for fazer a descarga ou fazer o carregamento. A outra folha da porta também abre da mesma forma. Olha só, acabamento, essa tinta, né, esse azul metálico aqui da Iveco, realmente marcou, né, o lançamento do novo Daily. Essa versão vem com brake light. E essa versão aqui, galera, vamos mostrar aqui no detalhe para vocês, ó. Ela tem essa saia preta de acabamento e veio com essas rodas de liga leve, ó, coisa mais linda. Ela traz aí um visual bem agressivo, né? Parecido mesmo com um carro esportivo. E essa é a pegada, né, do Daily nessa versão aí, porque ela tem um peso bruto total de 3,5 toneladas. E o que, que isso tem a ver? Simplesmente que ela pode ser dirigida por quem tem CNH categoria B. Salve, salve, Francisco Freitas está com a gente também. Seja bem-vindo aqui na nossa transmissão do Transporta Brasil, viu? Olha só, vou mostrar agora a parte da cabine. Ela tem os retrovisores elétricos. Essa aqui é a versão H2, né? O teto baixo. Tem um pouco menos de espaço interno aqui por causa justamente do acesso, né? Ela consegue acessar aí lugares com restrição de altura, com menos de 2 metros. E aí ela traz aí o detalhe, né? O capricho da Iveco. Vou mostrar para vocês essa versão aqui, veio com um sistema simples de rádio, ar-condicionado digital. A direção é hidráulica Bosch.
Ó, trio elétrico completo e ela tem o acionamento digital também, elétrico, né? Dos retrovisores. Olha só, até o detalhe do comando para vocês. Salve Danilo Pinheiro, seja bem-vindo aqui também, viu? A Alcide está com a gente. Olha só, galera, ela tem transmissão manual ZF de 6 marchas. Olha, o câmbio é integrado aqui no painel, né? Ajuda muito na ergonomia para dirigir, fica pertinho, né? O câmbio para você trabalhar. E essa transmissão de 6 marchas. A sexta marcha é como se fosse um overdrive, que traz aí a economia para quem precisa fazer um trecho mais longo, né? Vamos falar do motor desse carro, que é o motor FPT F1, de 130 cavalos de potência, que já é consagrado pelo mercado, né? Já é bastante utilizado aí na linha dele. Ele traz aí esse motor de 4 cilindros da FPT. E uma coisa importante sobre esse carro, tá aqui, ó, a assinatura modelo City, né? Que é o modelo para cidade dele, City, que é o carro de entrada, né? Eu vou fechar aqui. O carro de entrada da família dele. Lembrando que ela é aquele veículo que pode ser dirigido pelo empreendedor, quem tem aí categoria B, não precisa ter a categoria da CNH, C, D ou E para dirigir esse veículo, até porque ele tem um PBT de 3,5 toneladas. Voltando a falar do motor, ele é 130 cavalos da FPT, 4 cilindros, e o que é importante é que ele é um motor EGR, galera, ou seja, não precisa de Arla 32. Ele tem aquele sistema de recirculação dos gases. Isso aí ajuda também aí na economia, né? Por causa da dispensa de se utilizar o Arla 32. Então, esse é um motor EGR que não usa o Arla. Beto Arantes, seja bem-vindo. Grande Robson, obrigado, viu? Um abraço para toda a galera de João Pessoa, na Paraíba, que está assistindo a gente. Um abraço para o Robson Lacerda, nosso parceiro aqui no Transporta Brasil, está sempre prestigiando o nosso conteúdo e um cara que transporta o Brasil de verdade. Para quem chegou. Voltamos já. Então, para quem chegou agora, estamos mostrando o novo Daily City da Iveco, que é a versão de entrada, né, de 3,5 toneladas, para quem tem categoria B. E a gente acabou de falar do motor, né, que é EGR e não precisa do Arla 32. E esse carro é um carro que tem 1.280 quilos de carga útil. Aí tem bastante espaço, né, e tem aí esses 1.280 quilos de carga útil é você que vai precisar e utilizar justamente agora nesses tempos em que a logística urbana está muito valorizada, né, com as entregas. Então, dele é um carro que está sendo bastante usado aí, além de outras vans, outros veículos leves de outras marcas, né? Aí para vocês, Iveco Daily City, vou mostrar de novo aqui por dentro. Galera que está chegando agora, você está no Transporta Brasil, conhecendo de perto o novo Iveco Daily City, o furgão, que é o veículo de entrada dessa nova família dele, que veio com bastante fineza no acabamento, veio com um design bem bonito, cara de italiano, né? Cara de veículo italiano, que realmente é o DNA da Iveco. E você já encontra aí. Foi lançado, né, no ano passado, e o pessoal encontra aí na rede de concessionários da Iveco. Anderson Tosta, seja bem-vindo. Muito obrigado por estar assistindo com a gente aqui no Transporte Brasil. A demonstração aqui, uma rápida demonstração do Daily City, e a gente vai lançar aqui no Transporte Brasil outros conteúdos sobre esse veículo,
em breve no nosso YouTube e também nas nossas redes sociais, viu? Oscar Ramos está com a gente aqui, seja bem-vindo, viu? Muito obrigado por estar conosco. Toda essa galera que transporta o Brasil de verdade. E quem tiver algum comentário, alguma pergunta, alguma dúvida, pode mandar aí que a gente responde para vocês, viu? Aí um grande salve para São Gonçalo do Sapucaí, galera do sul de Minas, um abraço, viu? Muito obrigado, Betão. Valeu, Beto Arantes, mandando um salve aí de Minas Gerais. E essa galera que está espalhada aí por esse mundão, assistindo a gente e prestigiando o conteúdo do Transporta Brasil. Estamos aí, ó. Ramon Souza também, seja bem-vindo. Muito obrigado. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Alguns pequenos detalhes aqui sobre o novo Iveco Daily City, para vocês curtirem. E a gente vai estar sempre aqui trazendo informações e notícias sobre o mundo do transporte, viu? Grande Iveco Álvaro, um abraço para você que tá assistindo a gente aqui também. Depois manda aí o que vocês acharam. E não se esqueçam de compartilhar esse vídeo e mandar para sua galera, viu? Um abraço, fiquem ligados aqui no Transporta Brasil. Eu sou Léo Doca e a gente volta a qualquer momento com mais informações.